Flamengo 7, Grêmio 5. Paulo Nunes, e o Flamengo quer aumentar pra fora. É um jogo polêmico, é um jogo que tem polêmica. Tiro de meta cobrado pelo João Leite. Flamengo 7, Grêmio Futebol Porto Alegrense 5. Grêmio Futebol Porto Alegrense vai tentando o ataque com o Lima Duarte, Hugo de Leon. O time do Grêmio tá reclamando aí. Bola do Grêmio. E o Grêmio não consegue. Aí falta já. Não, mandou seguir. Mas... Mancuso. Você vê que o goleiro Gomes e o Mancuso pelo menos conseguiram tirar daí. Tirar da defesa do Flamengo. Mas o Lima Duarte ganha. Estamos aqui no estádio Tim Maia, zona norte da cidade, comando do diretor esboçado da Rede Globo. Um amigo Mário Vasconcelos, diretor de jornalismo da Rede Globo, minha amiga Isabela Farias. Tá. Paulo Nunes vai pro ataque, passa pelo Cruyff. Tem Rodinelli pedindo, ele manda em cima do Lima Duarte. E o Flamengo vai vencendo por 7-5. O Grêmio vai pra cima. Edson Buaro. E... Gomes segura. Comando do diretor responsável da Rede Globo, Mário Vasconcelos. Comando da diretora de jornalismo da Rede Globo, Isabela Marias. Hugo Delão está jogando. Vamos lá. O Grêmio vai para ataque. Mais uma vez o Hugo de Leon. Recebe do Lima Duarte. Hever. O Grêmio tentando diminuir a situação. Tá 7-5 Flamengo. O Grêmio tentando. Olha aí. Continua o jogo. Bola do Grêmio. Hugo de Leon. Grosch vai tentar daí, cruzou, Gomes salva, Everton vai tentar o rebote é do Grêmio, tá dentro. Lima Duarte, tiro de meta, Flamengo 7, Grêmio 5, os gremistas. Os amigos do Grêmio Futebol Porto Alegre, Flávio Fachel, o Milton Jung, a galera do consulado presidida pelo Eric, pela Luana. Espero que vocês estejam gostando do jogo aí. Depois vai ter a parte editada. O Grêmio tá jogando bem. O Flamengo também, mas o placar tá favorável ao Flamengo até o momento. Cruyff recebe do Rever. Horácio Peralta vem pra trás. Mancuso! Tá valendo! Pro da trave! Bateu na trave. É o lateral pro time do Grêmio. O Gomes tocou antes da bola ir na trave. E a bola é do Grêmio. O Grêmio vai tentar diminuir agora, hein? Hugo de Leon contra o Rodinelli. O Rodinelli marcando o Hugo de Leon, mas a bola é do Lima Duarte. Mandou direto, o Gomes soltou! Pra fora! Meu Deus. É jogo equilibrado, meu Deus do céu. Oi, meu Deus do céu, só jogando errado o Mancuso. Mas o Paulo Nunes toma do Edson Buaro. Ninguém do Grêmio marca o Paulo Nunes. Porco de Leão fica pra trás, meu Deus do céu. Lateral pro time do Flamengo. Ronaldão, olha que ele já fez o gol. Passou, bateu, entrou. Gol do Flamengo. Ronaldão de novo. Tá fazendo a diferença o Ronaldão. 8 para o Flamengo, 5 para o Grêmio Futebol Porto Alegrense. 8-5. Que poderia ser 8-6. Se não fosse...
O Mkhitaryan anulado o gol do Grêmio. Flamengo vencendo por 8-5. Olha o Cruyff, tem o Rever e o Hugo de Leão pedindo! Hugo de Leão, capitão de novo! Gomes salva! Bola do Flamengo! Ronaldão, Flamengo vencendo por 8-5. O Grêmio vai com o Hugo de Leão. Mancuso toma dele. E foi! Mancuso joga no Paulo Nunes, deu certo! Golaço do Flamengo! É gol do Mengão! Paulo Nunes! Guardou na rede do João Leite! O Grêmio vai ter que correr contra o prejuízo. O Grêmio vai ter que correr contra o gongo. O gongo pode tocar qualquer hora. O gongo pode tocar qualquer hora. O Grêmio vai ter que fazer 4 gols para reverter aí. Já tá 9-5 pro Flamengo. Olha, se o Peralta vai. Hugo de Leão toma dele. Lá vai o time do Grêmio tentando diminuir o placar. Tentando reverter a situação. Lima Duarte, Hugo de Leão, os dois vão para cima. Acertou o Paulo Nunes. Paulo Nunes toma do Hugo de Leão. Ninguém da defesa do Grêmio desbarca o Rondinelli. Ai, abusou. Quase dentro da área. Foi quase dentro da área essa aí, hein? E tá valendo! Já bateu! Vamos ver o que vai acontecer. Agora sim vou cobrar a volta. O pessoal. O pessoal do Grêmio tá jogando a toalha do jeito que tá, hein? Fizeram uma pausa. Deu aí, toca o gongo! Bobearam, tocou o gongo! Jogaram a toalha, eu avisei! Eu avisei, tocou o gongo! Vitória do Flamengo! 9 para o Flamengo, 5 para o Grêmio. O Grêmio jogou cedo a toalha. O Grêmio jogou a toalha muito cedo. Vitória do Flamengo por 9-5. Parabéns para o Flamengo pela vitória. Parabéns, Mengão. O Grêmio deu uma desanimada. Desanimou quando veio empatado. Eles pediram falta. E aí o Flamengo foi esperto e venceu. Vamos encerrando aqui, agradecendo a todos pela audiência. No dia 20 de junho vai ter, se Deus quiser, o Campeonato Homenagem ao Chico Pinheiro, com a presença do próprio Chico, do Flávio Pachel, da galera do jornalismo aí, vendo esses artistas do povo. Muito obrigado a todos, felicidades e até a próxima.